Dicas de Paulette. Quer saber a verdade? Ligue para mim. Darei as melhores dicas, sem enrolação. Ui, tocou. Alô? Pois não? Solteira, casada ou desesperada? Ai, tocou. Alô, Dicas de Paulette. O que foi, querida? O que aconteceu? O seu marido sumiu? Dê graças a Deus, meu amor, que tudo que é seu vem com o tempo. Tudo que não é seu, some com ele. Aleluia. Fica tranquila, Dicas de Paulette. Não provoque, porque é cor de rosa choque. Dica de Paulette. Se tua vida tiver muito amarga, dá uma rebolada, querida. Porque às vezes o açúcar tá lá no fundo. Alô? O quê? Sua amiga tem inveja de você? Roga uma praga nela, que toda inveja vire gordura na barriga dela. Isso mesmo. Fica a dica. Dicas de Paulette. Alô, Dicas de Paulette? Como assim? Você se acha normal? E ninguém te observa? Ai, Deus me livre, livrai-me de gente normal, amém. Alô, Dica de Paulette, que foi? Não consegue arrumar namorado? Vou te dar uma dica maravilhosa. Ande sempre com uma amiga mais feia que você. Daí você consegue, boba. Beijo, não me provoque. Sou cor-de-rosa, choque.